Chamam amor ao que dizem, mas o amor raramente vive nas palavras. As palavras são aves inquietas, pousam hoje num ombro, amanhã desaparecem no horizonte. O amor vive noutro lugar. Vive nas mãos cansadas que continuam a amparar, nos ombros que permanecem quando todos os outros partiram, nos silêncios que acolhem sem exigir explicações, nos passos dados em direção ao outro, quando seria mais fácil voltar para trás. O amor não se mede pelo que promete, mede-se pelo que suporta, pelo peso que aceita carregar, pela dor que escolhe não devolver, pela compreensão oferecida quando o orgulho pede vingança, pela presença que resiste quando a ausência seria mais confortável. Há pessoas que falam de amor como quem fala de chuva, e há pessoas que se tornam chuva para que os outros não morram de sede. As primeiras são recordadas pelas frases, as segundas pelas marcas invisíveis que deixam nas vidas que tocaram. Porque amar é gastar-se, é oferecer tempo que nunca regressará, é entregar pedaços da própria vida sem garantia de retorno, é permanecer desperto enquanto outros descansam, é suportar tempestades que ninguém verá. E talvez exista uma tristeza antiga escondida no coração do amor. A tristeza de quem dá sem contar, a tristeza de quem permanece sem ser visto, a tristeza de quem constrói pontes para pessoas que nunca olharão para o rio que atravessarão. Muitos recebem amor como quem recebe um direito. Poucos o recebem como um milagre. Poucos compreendem o valor dos sacrifícios silenciosos, das renúncias que nunca foram anunciadas, das lágrimas que escolheram esconder-se para não aumentar a dor de ninguém. E é por isso que tantas vezes o amor acaba ferido. Não pela falta de palavras, mas pela falta de reconhecimento. Porque existe uma forma de crueldade mais subtil do que o ódio. É transformar em obrigação aquilo que nasceu como oferta. É habituar-se à luz de alguém ao ponto de deixar de vê-la. É receber um coração inteiro e agir como se nada tivesse sido dado. O amor verdadeiro não exige altares, mas merece respeito. Merece que alguém pare por um instante e perceba o que foi entregue. Porque aquilo que mais sustenta ao muito não são os discursos, são os gestos invisíveis, são as almas que continuam a dar quando já ninguém repara, são aqueles que permanecem, e talvez sejam eles os mais solitários. Os que amam sem fazer ruído, os que carregam outros sem serem carregados, os que oferecem abrigo enquanto o próprio coração atravessa o inverno. E, no entanto, continuam. Como uma vela acesa numa casa abandonada, como uma estrela que ilumina sem perguntar quem olha, como um amor que não precisa de ser dito para existir. Porque o amor não é aquilo que se proclama, é aquilo que permanece quando todas as proclamações terminaram. Há amores que parecem eternos, porque estão sempre presentes. E talvez seja precisamente por isso que se tornam invisíveis. Aquilo que nunca falta deixa de ser notado. Aquilo que nunca abandona deixa de ser valorizado. Aquilo que continua a perdoar acaba, muitas vezes, por ser confundido com uma obrigação. E o amor nunca foi uma obrigação, foi sempre uma oferta,
uma oferta repetida todos os dias, uma escolha renovada em silêncio, uma presença que regressa mesmo depois das feridas. Mas há quem olhe para esse amor como uma fonte inesgotável, como algo que estará sempre ali, à espera, disponível, pronto para compreender mais uma vez, pronto para suportar mais uma ausência, pronto para sobreviver a mais uma desilusão. E pouco a pouco, esquecem-se de uma verdade simples. O amor pode ser infinito, mas quem ama continua a ser humano, continua a sentir, continua a sangrar, continua a chorar em lugares onde ninguém vê, porque o amor não protege a dor, apenas torna a dor suportável. Há uma espécie de violência silenciosa em testar constantemente o coração de quem ama, não por maldade, mas por hábito, pela certeza confortável de que ele continuará ali. E continua. Durante muito tempo continua. Porque o amor verdadeiro não desaparece à primeira tempestade, nem à 10ª, nem à 100ª. Permanece, insiste, espera, acredita. Até o dia em que compreende algo que nunca quis compreender. Que amar alguém não significa abandonar-se a si próprio. E então acontece uma transformação estranha. O amor permanece, mas afasta-se. O carinho permanece, mas recolhe-se. A preocupação permanece, mas deixa de correr atrás. Não porque deixou de amar, mas porque finalmente aprendeu que também merece paz. E talvez seja esse o momento mais triste de todos. Não quando o amor termina, mas quando continua vivo e, ainda assim, escolhe ficar longe. Quando continua a desejar o bem do outro, mas já não aceita ser ferido para o provar. Quando continua a abrir os braços, mas deixa de perseguir quem insiste em afastar-se. Porque o amor maduro compreende aquilo que o amor inocente demorou anos a apreender. Que amar não é permitir tudo. Que perdoar não é aceitar tudo. Que compreender não é justificar tudo. E que a compaixão pelos outros não pode nascer da ausência da compaixão por si mesmo. E por isso, alguns amores tornam-se silenciosos. Não morrem, não desaparecem, não se transformam em ódio, transformam-se em distância, numa distância tranquila, numa distância sem vingança, numa distância onde o coração continua a desejar a luz para todos, mas deixa de caminhar para dentro das sombras dos outros. E talvez essa seja uma das formas mais profundas de amor. Continuar a amar sem possuir, sem exigir, sem perseguir. Continuar a amar, mas finalmente regressando a casa. Aquela parte de si que esteve demasiado tempo esquecida, enquanto tentava salvar toda a gente. Aquela parte que também precisava de ser amada. Aquela parte que sempre esperou, em silêncio, a mesma ternura que ofereceu ao mundo inteiro.